Olá, amigos dessa programação. Está entrando no seu lar neste momento o seu programa Histórias de Sucesso, do qual tem como objetivo falar consigo a respeito da sua família, de como você se encontra vivendo, de como se encontra o seu lar. E, acima de tudo, nós estaremos também falando a respeito da Fogueira Santa, falando a respeito das pessoas que conseguiram restaurar os seus lares, restaurar as suas famílias, alcançar o sucesso através do sacrifício na Fogueira Santa. E a partir desse momento eu quero que você acompanhe junto comigo o testemunho da Júnia, que estará junto conosco falando a respeito do que aconteceu com o casamento, ou seja, com um pai conturbado, viciado, família com problemas. Nós vamos voltar já porque ela conseguiu restaurar o casamento, a família. Acompanhe comigo. A mão. A mão humana é capaz de grandes feitos. Através dela, vários sentimentos e sensações são transmitidos de forma única. A mão acalma, acompanha, ajuda e acarinha. Mas para Júnia dos Santos, a mão que deveria ter suportado e apoiado o seu crescimento, apenas provocou danos e grande sofrimento para ela e a sua família. Vivia num lar conturbado, onde havia brigas constantes. Na minha casa era um inferno, um verdadeiro inferno. Porque meu pai era alcoólatra, chegava em casa, ele agredia minha mãe, agredia a gente. Então, todo dia era um motivo para uma briga. Para os outros lá fora, ele era o melhor pai do mundo. Mas só dentro de casa é que a gente via que realmente o que se passava. Sofrendo de tantos maus tratos e sabendo que o seu pai se transformava apenas dentro de casa, Júnia começou a ter pensamentos odiosos que foram alimentando a raiva que sentia. Cheguei a um ponto a odiar o meu pai, a desejar-lhe a própria morte, pelo fato dele fazer aquilo com a minha mãe, com as minhas irmãs. Se ele morresse, acabaria todos os nossos problemas. E as consequências de viver de uma forma tão conturbada rapidamente se fizeram sentir na vida de Júnia. Era deprimida, depressiva, não tinha vontade nenhuma de viver, não via esperança em viver, porque pensava que toda a família era aquilo. Não acreditava na vida, não acreditava em homens. Para mim, o ser masculino gerava tudo em torno daquilo. Era aquilo ali. Chegou a um ponto que eu comecei a sentir dores fortes no estômago. E a minha mãe me dava chás, me dava remédio e aquilo não passava. Nessa altura, o hospital pareceu a melhor solução. Porém, os médicos não encontraram causa para os sintomas apresentados, pois o problema era outro. Tinha um mal espiritual ali. E fui embora sem saber o que eu tinha. Pensando que nada podia piorar, Júnia viu a sua vida se afundar quando o pai entrou no mundo obscuro da dependência. Com a bebida, ele foi conhecendo a droga e se enfiou nas drogas. Foi o fundo do poço mesmo, porque ele já nos agredia, então começou a nos agredir mais ainda. Nessa altura, uma amiga abriu as portas da sua casa para acolher Júnia e sua mãe e irmãs, abrindo também o caminho para a solução das suas vidas. Fomos viver com uma vizinha. E nisso, ela vendo aquela nossa situação toda, a gente passando por aquilo, nos convidou para ir ao centro de ajuda que ela já ia. E foi quando entrou pela primeira vez no centro de ajuda que Júnia percebeu que havia algo superior ao sofrimento da sua vida. Aos poucos, foi sentindo a mudança que sempre havia desejado. Cada reunião que a gente ia, que eu ia, via uma mudança, mudava um pouco aqui, mudava um pouco ali, já não me sentia tão para baixo. Já via a vida de outra maneira, já comecei a pensar, nossa, tem solução realmente para a minha vida. Embora firme na fé que encontrou no centro de ajuda, Júnia ainda tinha um trauma a superar. Quando eu conheci meu esposo, ele tinha aquela intenção de séria comigo, só que eu ainda tinha um pé atrás com ele. Tinha um pé atrás por achar que os homens eram todos iguais, então não dava muito crédito, não pensava em me casar. Foi então que ouviu falar na Fogueira Santa de Israel e, decidindo participar, viu a maior mudança acontecer na sua vida. Foi quando veio a Fogueira Santa e eu me lancei. Me lancei porque eu queria uma resposta na minha vida sentimental. Queria saber se era ele mesmo a pessoa certa para estar comigo. Se eu não ia viver a mesma coisa que os meus pais viveram. E foi quando Deus
deu a resposta. Hoje a minha vida é transformada. Hoje sou casada, sou feliz no meu casamento, vivo uma vida completamente diferente do que eu vivia. Eu alcancei aquilo que eu pedi a Deus, é totalmente o inverso dos meus pais. Eu posso dizer que eu sou muito tranquila no meu casamento, é um pedacinho do céu a minha casa. Eu posso dizer que eu tenho vontade de chegar correndo do trabalho e estar com meu esposo na minha casa. Hoje sou uma pessoa feliz e realizada. O que você conseguiu acompanhar, a Júnia mostrou para nós exatamente de que o sacrifício é o caminho, é a forma de conseguirmos reverter a situação da vida que você e eu nós temos enfrentado. Até porque atitudes de fé faz toda a diferença na vida do ser humano. É exatamente o que eu quero que você entenda, que você venha passar a agir de acordo para que você possa ver então a mudança tão desejada. Nós temos neste momento o caso do Fernando, era festeiro, quase perdeu a família, mas nós vamos acompanhar o que aconteceu na vida dele através da Fogueira Santa. Preste bem atenção, eu volto já de seguida. Eu sempre gostei muito de me divertir nas festas, nos bailes, nas discotecas, né? E então, já também depois de casado, a minha vida continuou na mesma, né? Não mudei nada. Eu casei, mas era como se estivesse solteiro, não tinha compromissos, não tinha responsabilidades com o casamento. Comecei a ter problemas no meu casamento, porque eu quando saía do trabalho, em vez de ir para casa, ia para as noites, gastava o dinheiro nas bebidas, nos cigarros, com outras mulheres, e então tudo isso começou-se a refletir também na minha vida familiar. Eu era um pai que estava ausente, tanto das filhas como também da esposa. Comecei a ficar doente assim de repente, e então passei a ir ao médico, né? E o médico diagnosticou-me uma úlcera de origem nervosa no duodeno, né? Então aí comecei a ser tratado, a tomar medicamentos, e andei assim durante 15 anos, e aquilo não passava. Depois também comecei a ficar doente da garganta, com uma infecção nas amígdalas, comecei a ter problemas também na vista, comecei a usar óculos, não podia andar sem óculos, também tinha um problema nas mãos, frieiras, e tudo aquilo não passava. Os médicos receitavam os comprimidos, os medicamentos adequados para o problema, só que ora melhorava, ora piorava. E eu andei assim durante 15 anos a sofrer. E então gostava muito, porque eu andava a trabalhar e tinha muitas dores no estômago, tinha má disposição, e eu sentia muito mal. E então eu queria uma saída, queria uma solução daquilo, e não havia meio.
por vezes, eu ia para a cama e eu sentia-me quase sufocado, né? Por causa da garganta, do estômago, sentia-me muito mal. A minha mulher punha-me algodão com álcool, bastante em álcool, para colocar-me sobre a garganta, para aliviar a dor, né? E depois, como não via solução, não havia melhoras, o que é que eu fiz? Comecei a ir a outros lados. Onde a minha sogra, por exemplo, conhecia pessoas videntes e bruxos, né? Então ela via o meu estado de saúde e então convidava-me para ir a esses sítios. Eu gastei muito dinheiro, gastei aquilo que tinha e aquilo que não tinha. Vi um indivíduo em que a primeira consulta que ele me fez, na altura levou-me 70 contos, né? E eu, como não tinha dinheiro todo, o que é que... Então eu paguei parte da consulta e a minha sogra pagou a outra parte. E então receitou-me umas ervas e umas coisas para tomar em casa, só que aquilo, a minha vida não andava para a frente. Pelo contrário, cada vez estava pior. E para além dessa pessoa também fui a outros lados, porque eu queria uma solução, né? E eu, como não via melhoras na medicina, então eu buscava nesses locais. Sintonizei a rádio, por acaso, naquela programação do Centro de Ajuda, e eu comecei a ouvir os testemunhos de pessoas que tinham problemas semelhantes aos meus. Então aquilo me despertou. Comecei a ouvir as palestras, até que um dia ouvi falar da campanha de Israel, e eu então vi que ali estava a minha saída, né? Eu decidi participar da campanha de Israel. Eu participei com toda a minha força e então eu comecei a ver resultados. Hoje a minha vida está totalmente transformada. Eu deixei de tomar os medicamentos, deixei as noites, deixei totalmente o tabaco, o álcool. O meu casamento foi restaurado. A minha vida está totalmente transformada. Se a pessoa quer, de facto, uma decisão, uma mudança na vida dela, ela não deve olhar para trás. Deve se entregar por inteiro, né? Deve decidir a sua vida através da campanha de Israel. E certamente aquilo que ela almeja, ela vai ver. Dona Heloísa, o que aconteceu na vida da senhora através da Fogueira Santa de Israel? Eu cheguei na igreja cheio de dívidas. Tinha uma dívida por volta de 20 mil libras. Quando eu cheguei aqui, por causa dessa dívida, eu não conseguia dormir. Chegar no supermercado para comprar o pão, no texto para comprar o pão mais barato que tinha lá, que era, na altura era 25 pis, eu contei as moedas e o dinheiro não chegava para comprar o pão. Eu dormia num colchão single, né, pequeno, de tanto dormir nesse colchão de tanto tempo que fez um buraco, aliás vários, né, como é que é, a mola, né, do colchão saía para fora, tinha que pôr 2 edredons por cima, dobrado ao meio, depois então fazer a cama para eu conseguir. Porque senão machucava. Assim, aleijava. Não tinha condições de comprar um colchão. Que coisa, hein, pessoal? Um colchão. Era uma pessoa muito nervosa, já era nervosa, e isso fez de mim uma pessoa muito mais nervosa. Batia muito na minha filha, sem motivos, falava muito palavrões. Paz não existia. Nada, não. Até que numa das noites de insônia, que eu não conseguia dormir, aí eu estava a ver televisão e fui parar na Record, já depois da meia-noite. E eu comecei a ver os testemunhos das pessoas. Quem tem um testemunho da Fogueira Santa, fique em pé, por favor. Tenho a certeza de que tudo que eu tenho e que sou é devido à obediência no altar de Deus. Depois de eu sacrificar o meu tudo, Deus abriu portas, deu-nos condições e nós compramos o nosso carro. A partir daí, só foram vitórias com lutas, claro. Aí eu falei, se a vida dessas pessoas mudaram, a minha também pode mudar. Então eu vou lá ver o que é que se passa aí. Só que até ouvir ainda levou algum tempo. Vou hoje, vou amanhã, vou nesse domingo, vou no próximo e nunca ia. Até que chegou o dia que eu decidi mesmo, vou nesse domingo, e fui. E quando cheguei na altura da campanha da Fogueira Santa. Cheguei mesmo na campanha, na fogueira.
antes de chegar o dia de pôr o sacrifício no altar, a primeira bênção que Deus me deu porque eu fumava. Eu comecei a fumar com 14 anos. Em menos de uma semana de estar na igreja, eu deixei de fumar. E aí depois Deus me deu um emprego melhor do que eu tinha, mas mesmo assim eu não conseguia pagar a dívida, porque eu não conseguia gerir aquilo que eu ganhava. Aí veio outra campanha, eu participei de novo, foi quando eu consegui pagar toda a dívida. Quitou a dívida? Toda. A minha casa não tinha nada. Quando eu cheguei, eu dormia no chão, sentava no chão para comer, não tinha nada, estava vazia. Hoje, graças a Deus, paguei toda a dívida e a minha casa hoje tem conforto. Não falta nada para a senhora? Não, graças a Deus. Para quem não tinha nenhum colchão para poder dormir, hoje a senhora tem tudo e tem paz. Graças a Deus. Dorme bem? Muito bem. Fiz questão de comprar um colchão bem caro, porque estava cansada de dormir no chão. Deu o troco, né? Graças a Deus. Que Deus abençoe a senhora bem forte. As famílias são um projeto de Deus e a esperança do mundo. Mas a construção de um lar feliz e uma família sólida não acontecem por pura sorte. Todos nós, pais, mães, filhos e filhas, precisamos fazer a nossa parte para manter um lar onde o amor e a união prevaleçam sobre todas as dificuldades do dia a dia. Somente pelo retorno aos planos de Deus para as nossas famílias, poderemos entender as grandes bênçãos que Ele preparou para lares construídos sobre a rocha sólida de Sua palavra. Você está construindo seu lar sobre a fundação da palavra de Deus? O que está escrito é que tudo é possível àquele que crê. E o que leva a pessoa a sacrificar em prol da restauração da sua família é exatamente a fé que há dentro dela. A convicção de que é possível alcançar os seus objetivos. E nós estamos exatamente falando a respeito da Fogueira Santa todos os dias no Centro de Ajuda. Esse mês de dezembro tem como objetivo mudar a situação da sua casa e da sua família. Como também você pode ver, eu tenho já em mãos a garrafinha com água, do qual eu gostaria que você acompanhasse testemunhos das pessoas que têm feito esse tratamento, a medicina do céu, o poderoso tratamento que tem revertido a situação da vida de diversas pessoas. Vamos acompanhar o que aconteceu com a Jéssica, que curou sua irmã, uma vez que ela usou a água. Veja só, a irmã mais velha estava com problema, a irmã usou a água e resolveu a situação. Voltaremos. Criança no leite, tá? Detalhe, criança. Elas chegam primeiro da escola que eu, logo em seguida eu chego do trabalho, né? E a Jéssica, mãe, eu tenho uma notícia muito boa para te contar. Eu conto a minha filha, a Andréia quase morreu, mãe. Aí eu fiquei um pouco assustada, né? Quase morreu e já olhei para a Andréia deitada no sofá. Mas nós pegamos a água do tratamento, clamamos a Deus e Deus curou a Andréia, mãe. E nós vamos contar esse testemunho que Jesus curou ela. O que você fez? O que aconteceu para você usar a água do tratamento? Eu estava em casa, minha irmã estava voltando da escola. Eu estava em casa, que ninguém estava lá, a minha irmã voltou de escola. Os olhos dela começou doendo, não tinha ninguém lá, só eram nós duas. Ela não conseguiu abrir os olhos.
Mas ela se queixava de dor? Ela estava reclamando que estava com dor para você? Os meus olhos ficavam ardendo e quando eu cheguei para casa, chegou um ponto que eu não conseguia abrir os meus olhos. Foi você que foi lá e pegou água? Sim. Aí o que você fez com essa água? Eu peguei uma gota d'água e pinguei nos olhos dela. Eu tinha que ir lá em cima e dobrar os meus joelhos perto da minha cama e clamar para Deus para Ele proteger minha irmã. Então depois eu perguntei à minha irmã onde está a água abençoada dela. Eu peguei a água dela, eu pinguei um pouco de água nos olhos dela. Ela tinha muita febre também. Então, quando eu terminei de pingar a água abençoada nos olhos dela, ela estava começando, sentindo bem e ela conseguiu abrir os olhos. Eu pisquei e lágrimas saíram dos meus olhos, depois eu consegui abrir. Depois, no próximo dia, os meus olhos estavam melhor e a minha febre já abaixou. A Andréia não conseguia abrir os olhos, não estava conseguindo enxergar, estava passando mal e nós pegamos a água do tratamento. E ela falou desse jeito, pastor, clamamos a Deus e Deus curou a Andréia, mãe. E nós vamos dar esse testemunho na igreja. Então, esse meu coração já... A família, abaixo de Deus, é tudo, né? Nós temos o maior carinho, o amor e principalmente estando na presença de Deus, a gente consegue compartilhar mais esse amor ainda e passar esse amor. Deus abençoe. Bem forte. Obreiro, o que aconteceu através do tratamento? Então, pastor, eu falando com a minha mãe há um tempo atrás, e ela estava falando para mim que ela ia ter que fazer uma cirurgia porque ela estava com muitas pedras no rins. E se ela não fizesse, o médico deu para ela, passou os remédios, falou assim, ela tem 2 meses para ficar em casa. E nesses 2 meses eu vou preparar a senhora para a cirurgia. Então mas as minhas irmãs já entrou em contato, já estavam se unindo para pagar a cirurgia dela. E aí eu falei para ela, mas eu fui fazendo tratamento para ela aqui. Então, toda vez que o senhor falava assim, toma água pensando em alguém da sua família que tá... Então, eu tomava água pensando nela. Eu também faço minha oração com a água e eu pensava nela toda vez. E há 2 meses atrás, a minha irmã ligou para ela e falou, mãe, vem para cá, porque o médico já mandou chamar a senhora, porque ele falou assim que se uma pedra dessa sair ou deslocar, a senhora não vai conseguir chegar no hospital, a senhora vai morrer na hora, por causa da dor, que vai ser muito forte. E a gente começou a ficar preocupada. A minha mãe me ligou e falou, filha, eu tô indo, então eu vou fazer já a cirurgia. Falei, mãe, a senhora usou a fé da senhora também? Eu falei, então eu usei a minha aqui tomando a água do tratamento. Então eu gostaria que a senhora não vai fazer a cirurgia. Ela, eu creio, filha, eu não vou fazer cirurgia mesmo não. Então ela ficou esses 2 meses lá. Aí quando foi agora, 1 semana antes dela ir embora, o médico falou, senhora, nós não encontramos mais nenhuma pedra, a senhora não tem mais nada aqui, nós não vamos mais ter que fazer a cirurgia na senhora. Foi curada? Foi curada. As pedras sumiram? Desapareceu, pastor. Sem cirurgia? Sem cirurgia, para quem ia morrer, sem cirurgia. Bem forte, pessoal. Deus abençoe. Dona Olinda, o que aconteceu quando a senhora usou a água do tratamento? Então, pastor, a minha irmã estava desenganada dos médicos. Ela estava com câncer. Faz muito tempo que ela vem lutando com esse câncer. A semana passada ela entrou em coma. Ela ficou 3 dias em coma, foi para UTI. E aí os médicos falaram para o meu cunhado, para minha sobrinha, que era para preparar a família. Que isso? A medicina diz que a sua irmã ia morrer. Ia morrer. Para eles ela não tinha mais jeito. E aí, depois de... Aí eu vim na igreja no domingo, aí eu fiz o propósito da água. Aí eu fiz direitinho como o senhor mandou, né? Usar água durante a semana toda e 3 vezes por dia. E aí eu tomei aquela água. A sua irmã, ela estava onde? Ela estava aqui em Londres? Não, no Brasil. Ela lá no Brasil e a senhora bebendo a água, pensando nela? Pensando nela. Eu tomava água 3 vezes por dia, pensando na saúde dela, na recuperação. E aí aconteceu um milagre. Que aí ela saiu da UTI, e saiu do coma, saiu da UTI, agora está no quarto. E agora está tudo bem, graças a Deus ela está bem. Ou seja, os médicos davam a sua irmã como morta, aí a senhora aqui em Londres bebendo água, pensando nela,
Hoje, como é que está a sua irmã? Hoje ela está bem, já está comendo, já está se alimentando, já está conversando normalmente. Já ela está curada. Está curada, graças a Deus. A água do tratamento, então, funciona? O tratamento funciona. Já imaginou uma programação exclusiva com séries cristãs, filmes bíblicos e as reuniões do Templo de Salomão ao vivo? Milhares de vídeos sobre relacionamento, fé e espiritualidade, sucesso financeiro e muito mais. Conteúdo exclusivo para a criançada. Vem aí o Univer, a maior plataforma de vídeos cristãos para você e sua família. Saiba mais em univerparacrer.com. Há momentos na vida em que você precisa de uma resposta urgente. Em toda a Bíblia, vemos exemplos do azeite sendo usado na unção para diversos propósitos. O óleo ungido é usado como um símbolo da fé para chamar a atenção de Deus para a sua vida. Que resposta você está procurando? Junte-se a nós no domingo às 10 horas para receber a sua garrafa de óleo ungido. Você pode preparar então a sua garrafinha com água e neste próximo domingo dirigir a um centro de ajuda mais próximo da sua casa. A partir das 9h30 da manhã nós teremos um encontro que estaremos ali buscando o Espírito Santo. Mas às 10 da manhã é o momento que estaremos dando início ao tratamento usando a garrafinha com água. Você pode então trazer junto consigo e nós vamos usar a fé consagrando para que na sua vida também aconteça o que aconteceu na vida dessas pessoas. Nesse domingo eu estarei ali em Kilber, no 234, no NW6 4JR. Estarei ali então às 10 horas da manhã à sua disposição. Para você que mora nas áreas ali de Finsbury Park, você pode dirigir no 232 Seven Sisters Road, N43NX. Ali nós temos a nossa sede nacional, onde você poderá participar também, trazendo a sua garrafinha com água. E não só, você vai ter também a oportunidade de ouvir falar a respeito da Fogueira Santa e poder assim tomar a sua decisão, se assim você crê. Nós ficamos por aqui. Eu deixo um abraço para todos, que Deus abençoe e até lá.